tá mudo aqui. Bom dia, bom dia. Hoje, terça-feira, 9 de março de 2021, começando mais uma edição do Fórum Café, uma edição especial, né? Bem especial. Hoje, um dia. Olha, pessoal, eu vou começar aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Eu não consegui o vídeo, porque tá com negocinho aqui do Isto É e tal, mas acho que esse áudio dá para a gente escutar. Quer ver? Vamos ver se vocês conseguem escutar aí. Então, deixa eu lhe falar uma coisa, doutor. Eu espero que essa nação nunca abdique de acreditar na justiça. Agora, eu queria lhe avisar uma coisa. Esses mesmos que me atacam hoje, se tiverem sinais de que eu serei absolvido, prepare-se, porque os ataques ao senhor vai ser muito mais forte do que eles fazem até ministro da Suprema Corte, que não pensa como pensa a empresa brasileira. É isso, né? Lula avisou, mais uma vez, Lula avisou lá atrás, né? Qualquer sinal aí de absolvição, e ontem foi uma grande vitória mesmo, mas a gente precisa analisar um cenário mais amplo do que aconteceu ontem com a decisão do ministro Edson Fachin, né? Que anulou todos os processos da Lava Jato contra Lula que correram em Curitiba. A gente já sabia, já estava cansado de dizer que essa era a primeira das grandes nulidades desse processo. Era uma coisa incabível, gente. Incabível. Como é que um processo que começou com uma notícia crime feita pela sucursal do jornal O Globo em São Paulo, sobre um apartamento no Guarujá, que implica a OAS. Com o ex-presidente Lula, foi parar em Curitiba, né? Esse é a primeira grande questão a se colocar. Mas a gente vê que tudo isso então fez parte de um grande teatro, um grande cenário, né? E o que a gente vai analisar ontem, tivemos aqui Flávio Dino, Vadir, tivemos o Paulo Pimenta e só que essa decisão também a gente precisa analisar pelo por um lado, que hoje a gente começa a dar uma analisada, que é um lado que teve uma participação muito importante, principalmente no que a gente chama de destruição de reputação, que é a mídia. E também a gente vai falar um pouco de como isso está sendo visto, né, pelo Congresso e dentro do PT. A gente vê muito que é uma vitória, sim, mas. Na minha opinião, eu compartilho com a mesma opinião do Pedro Serrano, que eu ouvi ele falar ontem também, e também o presidente da OAB, Felipe Santa Cruz, de que foi uma decisão muito mais pro Moro do que pro Lula. Tipo assim, a tentativa agora é jogar uma pá de cal, principalmente nos processos de suspeição do Moro, porque daí daria para dar um gancho gigante no Moro. Né? Mas a gente vai conversar sobre isso com o Rogério Correia, que já está aqui com a gente aqui. Só vou mandar um bom dia pessoal. Vera Lia aqui pedindo suspeição do Moro. É o mais importante: suspeição e cadeia. Cadeia para Sérgio Moro e para Deltan Dallagnol e toda a trupe. Né? Suspeição é prisão e para Moro e para Deltan Dallagnol. Veranise Ferreira também, bom dia, Veranise. Maria Tereza, Bete de Brasília aqui, cantarolando forte, Lula lá, brilha uma estrela, é isso aí, né, Bete? André Corrade também, que grandes dias como de ontem semeiam nossa luta, é isso, viu, André? Lerê Virgínia, Florentino Gutierrez também lá de Laranjal Paulista, o André Shiro Takahashi, Sueli, Marcelo Alves, o Eu Que Te Gosto aí, Fórum Café Pé Quente, eu tô falando para vocês. Eu antecipo as coisas aqui, hein? Eu só quero saber quem vai interditar amarrar o monstro do Bozo. Não confie nessa justiça do Brasil. Vamos falar disso. Laís Al também, o Paulo Roberto do Rio, saindo para o trabalho, mas ligadão vocês. Obrigado, viu, Paulo? Nádia Prado também, Márcio Folgado, Laís Al, Silvio Silva, aqui também no Facebook, pessoal chegando por aqui. Laíde, opa, Laíde aqui, sempre lembro de eu colocar. A mosquinha aqui para apoiar, que é importante. Gente, a Fórum e os meios alternativos, né, de mídia, a gente sempre defendeu essa tese, sempre.
né? Saudações de Manaus aqui para o Mário Adolfo também, e Luz da Luz. Então, a gente sempre defendeu. E hoje, pelo que a gente viu, eu fiz uma matéria agora dos editoriais, o editorial do Estadão hoje chamou o Lula até de monstrengo. Parece que quando você perde a discussão, você começa a baixar o nível, sabe? Começa, ah, é sua mãe, não sei. Então, assim, a gente vê que existe todo um contexto disso aí. Mas vamos chamar aqui já ele que acordou cedo para falar com a gente, meu conterrâneo, Rogério Correia. Quero dar um bom dia para o Rogério. Agradecer, viu, Rogério, que agora tá, as cotovias, né? Acorda cedo aqui, o pessoal, para acompanhar o Fórum Café. Você está com a gente aqui logo às 6h30 da manhã. E a primeira pergunta aí para o seu bom dia, né? Como é que você viu essa decisão e, principalmente, como é que isso foi recebido dentro da bancada do PT na Câmara? É uma vitória, mas a gente tem que ficar um pezinho atrás, né? Não, Rogério? Como bom mineiro. É isso aí, Plínio. Grande abraço para você, viu? Para todo mundo que está aí nos assistindo no fórum, parabenizar vocês. Temos que acordar cedo mesmo, porque precisamos estar alertas. Olha, ontem eu vim para Brasília e estava no avião quando a notícia estourou. Quando eu pousei aqui em Brasília, que eu vi a notícia, eu corri lá para a Câmara. Encontrei lá com a Gleisi Hoffmann, que estava dando uma entrevista sobre essa vitória, e também com o nosso líder Bongás. E pudemos fazer uma avaliação e vi a nota também da defesa do presidente Lula. Então, algumas considerações iniciais. Primeiro, uma grande vitória. Uma vitória anunciada. Não tinha mais como nem o Fachin esconder isto sim, este monstrengo que eles fizeram lá no Paraná, em Curitiba, através da Lava Jato e da TRF4 do Moro. Aquilo sim foi um monstrengo do ponto de vista jurídico. Você tinha um Ministério Público que era dominado pelo juiz Moro e combinava o jogo para punir ali o presidente Lula, em especial, mas o PT e a esquerda, em favor sempre de uma ideologia política de direita que acabou dando vitória à ultradireita de Bolsonaro. Então, eles criaram em Curitiba, aí sim o Estadão devia colocar a mão na consciência, se bem que ele não tem consciência e não estão arrependidos do golpe, mas devia colocar a mão na consciência e ver que ali sim estava instalado um monstrengo jurídico. O caso não poderia ir para ali, e depois que foi para lá, o que surgiram agora com as revelações, primeiro no The Intercept, agora que o ministro Lewandowski repassou a defesa do presidente Lula, os diálogos que eram feitos no Instagram entre Moro e os bad boys da Lava Jato, aquilo ficou tão explícito que não tinha nem como o Fachin sustentar, ele que sustentou a Lava Jato, a continuidade dessa farsa. Na semana passada, o Plínio, eu fiz um depois uma intervenção lá na Câmara, da tribuna, representando o PT, e falando das últimas revelações que a defesa do Lula tinha nos colocado de público, né, a partir dessa interceptação dos diálogos dos membros da Lava Jato. E eu fui citando os diversos absurdos. Não vou repetir aqui, mas um deles é tão grave que teve uma delegada da Polícia Federal que simplesmente colocou como testemunha alguém que não foi ouvido e colocou nos autos o depoimento que não existiu. E o Dallagnol, vendo aquilo, validou, apenas disse que teria que tomar cuidado para preservar a delegada federal que fez isso. Você quer alguma coisa pior do que isso? É difícil de imaginar. Então, o próprio Fachin não tinha como dar continuidade a toda essa farsa. O que que ele arrumou para ter uma certa proteção ao Moro? Vamos nos antecipar ao que está óbvio, que é a suspeição do Moro, e a partir daí anular tudo que diz respeito ao presidente Lula lá em Curitiba. Bem, foi a saída que ele teve. Essa saída tem, em primeiro lugar, nós precisamos comemorar, é que o Lula agora é elegível. E dificilmente eles vão conseguir um golpe de agilizar isso em Brasília para dar inelegibilidade ao Lula até 2022,
se durar até lá o governo Bolsonaro, porque esse é outro assunto que nós temos que cuidar. Mas dificilmente conseguiriam isso, bem porque toda essa suspeição se mantém. Dificilmente algum juiz poderá usar as provas que não existiram e os depoimentos que foram forjados através de tortura psicológica nos porões lá da Lava Jato em Curitiba. Então, muito dificilmente tiram Lula da julgada. Agora, quer o Fachin estancar a sangria do Moro, Dallagnol e Companhia Limitada? Isso nós não podemos permitir, porque o golpe tem que ser agora punido. Foi evidentemente um golpe, eles foram parte efetiva deste golpe, e a partir de agora nós temos que mirar na suspeição do Moro, que é o que nós viemos cobrando. E dificilmente o ministro Gilmar Mendes deixará de pautar essa suspeição, porque ela é muito grave para o sistema jurídico brasileiro. Então, mesmo que o Fachin tenha pensado em fazer com que o Moro fosse poupado nesse procedimento, é difícil que isso aconteça. Mas vamos nos manter mobilizados, exigindo essa suspeição, até porque o Lula precisa ser ressarcido, além dos direitos políticos, ele precisa ser indenizado por tudo aquilo que sofreu, inclusive mais de 500 dias na prisão, fora o linchamento moral que foram feitos pela grande mídia e pela ultradireita e pelo golpe nesse país, e precisamos também fazer com que o Moro seja punido. E o lugar do Moro, Dallagnol e companhia, depois de tudo isso, você disse bem, é na cadeia. Então nós recebemos esta decisão com muita alegria, porque ela nos recoloca o Lula com seus direitos políticos. E na disputa isso muda o quadro político brasileiro, e muito, mas, ao mesmo tempo, vamos seguir na luta para que se faça justiça até o fim, ao Brasil e ao presidente Lula. É, manda bom dia. Está uma minerada chegando por aqui, ó, a Rosana de Uberlândia, a Sandra Regina de Uberaba, a Márcia Almeida de Belo Horizonte, o pessoal de Cuiabá também, o Vanil, o Altamiro Costa Neto, que está sempre com a gente aqui, o doutor Joaquim do Valparaíso também, falando que o jogo vai virando, o Raquel Emídio. E ontem eu estava acompanhando, Rogério, muito discurso da mídia, né? Para a gente ter uma ideia da mídia, das grandes famílias da mídia aqui, para a gente ter uma ideia do que vem por aí. E o que a gente vê, né? Primeiro, assim, é usar aquele pânico do mercado, né? E depois o que eu estava vendo muito é que eles falam assim: não, os analistas, eu fiz questão de dormir tarde para acompanhar o Merval Pereira, para saber o que ele ia inventar dessa vez, né? E ele falou assim: não, porque a gente vê que muito do que vai ser só transferida, né? A jurisdição vai para Brasília, mas o juiz de lá vai poder usar muito do que foi usado no processo lá de Curitiba. Mas, como eu vejo, os procuradores de Curitiba, eles têm um monte de provas viciadas. Essa da Érica Marena aí, que você falou desse depoimento que não existiu, é uma só, né, Rogério? Se a gente for ver, condição coercitiva, teve uma série de questões a serem anuladas. Então, eu acredito, ao meu ver, que não existe um tempo. Vai ter que começar de novo esse processo investigatório. Qualquer procurador que tenha o mínimo de noção, o mínimo de bom senso, não vai pegar e vai confiar no que o Deltan, o Januário fizeram. Então, a gente vê que existe um tempo, a gente está aí agora há um ano e meio, praticamente, do início da disputa eleitoral em 2022. O Lula está de volta, né? E eu acho que isso é fato, eu acho que não dá para negar. Daí eu queria ver contigo como é que vocês estão analisando isso dentro do PT também, né? Existia o meu grande desespero, viu, Rogério? É que, assim, eu via o campo progressista se desmilinguindo, né? Um correndo para um lado, outro correndo para o outro. Isso a gente via, inclusive, dentro do próprio PT, né? Essa divisão. E o Lula, de volta ao jogo, ele acaba... Ontem o Flávio Dino deu uma entrevista maravilhosa falando que o candidato tem que ser o Lula, né? Daí a gente coloca, tem uma gama aí de candidatos a vice, que vai do próprio Flávio Dino, passando pelo Haddad, passando por Boulos, Manuela, né?
E daí eu queria ver contigo como é que isso está sendo analisado dentro do partido, porque o Lula já havia se colocado à disposição para iniciar as caravanas. Semana que vem ele toma a vacina, né? Vai começar já a campanha em 2022? Acho que precisa já colocar na rua, não precisa não? Eu acho que precisamos colocar dois movimentos na rua. Um é a campanha do presidente Lula. Por quê? Porque ela dá esperança ao povo brasileiro. A campanha do presidente Lula, ela unifica o Brasil em torno de um projeto progressista, de um projeto de esquerda, de um projeto que coloque a saúde pública em primeiro lugar, portanto, mostre que nós precisamos no Brasil é vacina e não a mentira da cloroquina. Então, nós precisamos de colocar a campanha do Lula na rua para mostrar que é preciso resgatar o Brasil internacionalmente e é preciso também preservar a Amazônia, o meio ambiente, voltar ao país, os seus programas sociais, olhar para o povo, para o mais pobre, preservar a democracia. Tudo isso em contraposição ao que é o governo Bolsonaro e o resultado do golpe. Então, goste ou não, o Estadão, a Folha, o Globo, o que houve no país foi um golpe. E o golpe desarticulou a democracia, o desenvolvimento e o crescimento do país. Então, mesmo as forças empresariais deviam também ter ciência disso. Bolsonaro está destruindo o Brasil. Nós vamos voltar a reconstruir. Então, o Lula tem exatamente esta mensagem ao povo brasileiro. Voltou a esperança. A esperança precisa vencer. Agora, não o medo, mas a esperança precisa vencer a mentira e a ultradireita no país. Então, essa é a primeira mensagem. A segunda é que precisa de reforçar no país o movimento fora Bolsonaro, o movimento pelo impeachment. Isso tem que estar na ordem do dia. Infelizmente, este governo, ficando aí mais 2 anos, é um risco tanto para a saúde pública como para o desmantelamento da democracia do próprio país. Então, esses dois movimentos precisam ser feitos em conjunto. A prioridade é até essa, colocar nas ruas o movimento do Fora Bolsonaro, retomar as forças progressistas, a rechaçar esse neofascismo, que esse ambiente que procuraram criar no Brasil. Veja que a vitória do Biden nos Estados Unidos criou lá um outro elemento na sociedade, embora não seja um candidato ou um presidente agora de esquerda nos Estados Unidos, mas só a retirada do Trump criou outro ambiente na sociedade dos Estados Unidos do ponto de vista de reação a tudo que acontecia, inclusive melhorando a questão da saúde pública, da vacina. Então, dê um outro ar de esperança. Aqui no Brasil, a primeira coisa que nós precisamos é a esperança renascer. E o Lula é isso. Segundo é que o Lula unifica a esquerda, né? Tirando aí o Ciro, que continua ranheta. Aliás, o Ciro parece que foi acometido de um vírus antipetista, né? Um vírus antipetista que ele contraiu após as eleições, e foi para Paris e não curou, né? Voltou de Paris, mas continuou com esse vírus antipetista, esse vírus anti-esquerda. Não sei se tem alguma vacina que possa curar. Tomara, né? Que exista alguma vacina que cure o Ciro. A vacina do povo, às vezes, possa fazer bem. Porque para dizer o mínimo, né, Rogério, ontem? Foi descortês, no mínimo, né, para dizer, né? Como? No mínimo foi descortês, né? Porque para mim ali é comparado a Bolsonaro, viu? Aquilo ali que ele falou ontem. O que, que é aquilo, né? Vamos ver se tem alguma vacina. Às vezes o PDT aplica nele uma vacina Brizola. Acho que o Ciro precisa de uma vacina Brizola, um jacaré brizolista, para ver se ele retoma, né, o sentido das coisas e resgate o trabalhismo no Brasil de fato. Ele não é. Mas como está no PDT, eu acho que o PDT, quem sabe, pode arrumar a vacina para o Ciro. Mas tirando ele, o que a gente vê é na esquerda já uma busca de elaboração de um programa. Cabe ao Partido dos Trabalhadores também vanguardiar esse processo de hegemonia. As coisas não têm que acontecer também apenas porque o PT quer. Então, o Lula precisa construir agora, junto com o PT, um programa. Esse programa precisa regimentar as forças de esquerda, as forças progressistas,
para dar condições também de termos a vitória e governar. Porque Bolsonaro não está morto, a ultradireita existe, ela persiste aí em ter 30%, 25% do povo brasileiro ainda apostando nestas medidas neofascistas que ele apregou. Então é preciso unificar o povo e, a partir daí, obter a vitória. Essa, eu acho, que é a tarefa do PT, procurar fazer isso sem hegemonismo, mas sim com hegemonia na política, no programa. Acho que o PT tem que ter a humildade de construir isso. Às vezes, é uma crítica que se faz, às vezes falta isso ao Partido dos Trabalhadores, até pelo seu tamanho. Mas eu acho que o PT aprendeu muito também neste período. Isso eu acho essencial. Costurar nos estados as alianças que serão necessárias, lançar os candidatos a governadores também que poderão alavancar a candidatura do Lula. Tudo isso é novidade agora. Precisa ser pensado uma estratégia nesse sentido. Por fim, Plínio, deixa eu chamar a atenção para algo que está preocupando as pessoas, que um determinado juiz em Brasília que pegar este caso poderá simplesmente tocar a toque de caixa o processo contra Lula. Não é bem assim. Se ele utilizar qualquer uma dos procedimentos que foram feitos pela Lava Jato em Curitiba, é óbvio que a defesa do Lula vai ao Supremo mostrar que essas provas ou esses depoimentos que foram dados à Lava Jato estão sob suspeita. Então, esta suspeição, tanto do Moro quanto a suspeição do que foi feito na Lava Jato, terá que ser julgado pelo Supremo num momento ou no outro, ou agora ou posteriormente, se algum juiz utilizar, o que eu duvido, o que foi feito da Lava Jato, porque ali é pecado capital, é pecado de origem que foi cometido ali dentro do TRF4 e da Lava Jato. Então, olha, eu acho que nós vamos viver novos tempos no Brasil a partir dessa retomada do Lula dos seus direitos políticos. E valeu a pena toda a luta, né? Nós insistimos no Lula livre, muita gente não gostou, achou que não devia, mas foi mais do que correto fazer isso, porque é a resistência ao golpe. Eu me lembro de toda aquela militância que dormiu lá no Natal, no Ano Novo, eu mesmo fui lá, fiquei lá com o Lula, no Paraná, nesses momentos festivos, né, para o país, e de dor para nós tivemos com o Lula. Eu lembro que eu fui na minha diplomação com uma placa Lula livre, um deputado da ultradireita quis tomar da minha mão a placa e o negócio ferveu, até troca de soco teve. Mas foi uma luta que a gente sabia, era necessário insistir no Lula livre. Não me arrependo de nada que a gente fez durante esse período para mostrar que o Lula era inocente, que foi vítima de um golpe. E vamos continuar nessa luta, para que o Moro vá para onde merece. Ele e o cretino do Dallagnol. Foi a expressão que eu usei também na Câmara o dia que o Moro foi lá. Perguntei para ele por que ele tinha aquele conluio. Ele e o cretino do Dallagnol. Foi uma chiadeira geral, mas eu mantenho o cretino, é o que o Dallagnol é. É, inclusive, na sexta-feira, o Paulo Pimenta esteve comigo aqui, a gente estava conversando na sexta e Pimenta lembrou bem, inclusive, né, Rogério, que até quando a Lava Jato estava no auge, né, Dallagnol, Moro dando entrevista, até dentro do próprio PT e do campo progressista, muita gente falava, né, para vocês que são mais aguerridos nessa luta, falava assim, vão abaixar as críticas, né, não vão... E é uma luta que valeu a pena realmente, né? A gente vê que agora que está sendo desmascarado tudo isso, a gente acompanhou muito disso. Eu, desde o começo, a hora que eu fui levantar a capivara do Moro, o Rogério, vi que o pai dele tinha ligação com o PSDB, vi de onde ele vinha, Maringá, que é uma cidade que eu conheço ali, né? Tem um amigo que é de lá, que só tem conservador aqui, primo. E é isso que a gente está vendo, né? Agradecer aqui vovôs e vovós, está mandando um superchat aqui, perguntando se não deveria ser uma terceira tarefa punir todos os golpistas para desencorajar da outra aventura. Também aqui, tem a Yara perguntando se a votação sobre a votação das PECs 32 e 186 estão pautadas.
E aproveitar esse gancho, nossa, tem tanta coisa para a gente conversar, mas agora eu tiro rápido o programa aqui, não dá para conversar muito. Mas, assim, uma das coisas é justamente essa questão da suspeição, né? Hoje está para entrar, pode ser que o Gilmar Mendes paute, e na minha visão, né, Rogério, o que foi feito ali, até mesmo porque existem fatos. Lula foi preso. Então, assim, a suspeição do Moro, a parcialidade do Moro, resultou numa série de injustiças. Para a gente falar, o mínimo foi a prisão do Lula, sem contar a morte da dona Marisa, né? Sem contar as violências que o Lula sofreu dentro da prisão, de não poder ver o irmão ser enterrado, saiu para ver o neto, teve tudo que a gente pôde acompanhar aqui. Então, acho que essa é uma falta importante, né, que os vovôs e os vovós aqui estão falando. E eu queria ver contigo, assim, como é que agora, como é que vocês estão conversando, você que esteve com a Gleisi ontem, como é que vocês estão conversando agora? O Lula marcou já alguma conversa? Existe já alguma perspectiva de se falar sobre isso, de reunir o ex-presidente com a bancada? Que até então isso estava sendo tocado muito pelo Haddad, né? Agora o Lula vai assumir isso? Tem alguma sinalização disso, Rogério? Olha, o Lula, na verdade, mesmo desde que ele saiu da prisão, ele tem se reunido com o Partido dos Trabalhadores constantemente. Nós fizemos várias reuniões da bancada com Lula. E ele tem, toda segunda-feira, uma reunião junto com a presidente do PT, o líder do PT no Senado, na Câmara. Então, o Lula está muito atualizado da conjuntura, acompanha de perto os movimentos do PT no Congresso, na Câmara e na sociedade. Então, o Lula está em ponto de bala, viu, Plínio? É uma boa notícia aí para o povo brasileiro. Ele está em ponto de bala, tanto fisicamente está muito bem, quanto está muito bem também psicologicamente e, como sempre, politicamente. Então, o Lula sabe da dimensão que essa decisão tem agora e nós vamos, evidentemente, analisar agora a partir destes fatos concretos para tomar as próximas medidas que a gente vem tendo e montar uma estratégia mesmo do PT para construir essa unidade que eu te falei, que é um sentimento também que o PT tem trabalhado, o sentimento da unidade da esquerda, né? Que, aliás, foi fundamental em vários países, para que a gente pudesse derrotar os golpes e as derrotas que a esquerda teve neste período em que a ultradireita ganhou espaço no mundo. Foi, assim, uma unidade importante na Argentina, na Bolívia, no Equador, e, evidentemente, temos que fazer com que isso seja realidade também aqui no Brasil. Então, Lula está bem afiado aí para enfrentar essa conjuntura política, e eu acho que isso revigora o PT, revigora o conjunto das forças progressistas e de esquerda no Brasil. Olha, a PEC 186 está lá na pauta, sim, viu? Infelizmente. É o Infelizmente. único ponto da pauta hoje, é o ajuste fiscal. É mais um fruto do golpe, esse ajuste fiscal. Agora é a reforma administrativa que eles estão fazendo. E o pior, com a chantagem de que o governo criaria, por dentro deste ajuste fiscal, o auxílio emergencial. Uma coisa nada tem a ver com a outra. O auxílio emergencial devia ser votado e separado. Aliás, o governo podia instituir, até por medida provisória, o auxílio emergencial. Ele está ganhando tempo e esse auxílio emergencial que eles estão falando em criar, ele tem um limite de apenas 44 bilhões para o auxílio emergencial. Isso significa mais ou menos R$ 250 para 44 milhões de brasileiros durante 4 meses. Para você ter uma ideia, durante o ano passado foram R$ 600 para 68 milhões de brasileiros durante quase o ano todo. Então, esses 44 bilhões, esses R$ 250, são migalhas diante da necessidade que se precisa. No mundo inteiro, os programas emergenciais têm sido de um valor muito maior e mais permanentes, inclusive para salvar, além das vidas, a economia. Então, este programa, esse auxílio emergencial que está se querendo criar com essa chantagem, ele, em primeiro lugar, é pouco. E ele vem junto com o ajuste fiscal que vai
enxugar o papel do Estado e recursos que deveriam ir para os setores sociais. Por exemplo, ele extingue o Fundo Social, que é o principal fundo de sustentação que vem do pré-sal para a educação e a saúde no Brasil. Esse fundo seria extinto e tem uma reserva de em torno de 50 bilhões que serviria para pagar a dívida interna brasileira, ou seja, dinheiro para banqueiro. Então, esse ajuste fiscal ele dá dinheiro para banqueiro e uma migalha de 44 bilhões, que significa R$250 apenas, para quem está acometido aí da pandemia, sem emprego, sem trabalho, sem nada. Então, esse ajuste fiscal está na pauta, viu? É a PEC 186. Está para ser votada na Câmara, foi votada no Senado. Nós vamos resistir, mas é preciso pressão nos deputados e deputadas. Não está fácil lá. Está pautado agora para iniciar o debate às 9h, e o presidente da Câmara quer votar isso de todo jeito, sem modificar nada, que é para nem voltar para o Senado e o Jair Bolsonaro já fazer valer esse ajuste fiscal. Então, faz parte da nossa resistência também e é exemplo de como que esse golpe fez mal ao Brasil. Estão destruindo o Estado brasileiro. Depois dessa PEC aprovada, eles não vão parar por aí. Aí vem o que alguém lembrou aí, a PEC 32, que está na Câmara. Essa faz a reforma administrativa ainda mais profunda, acabando com a estabilidade em geral para o serviço público, acabando com concurso público, acabando na prática com o serviço, privatizando o Estado brasileiro. Então, essas medidas ultraliberais de Paulo Guedes e do governo de ultradireita, elas continuam, faz parte deste golpe, né, que nós vimos, e é por isso que o Estadão, você citou aí, está tão revoltoso, né, xingando Lula de monstrengo, porque eles querem continuar o programa ultraliberal, tirar tudo do Estado para dar para a iniciativa privada, para o Deus mercado. E disse que o mercado não gostou ontem. O presidente do PSOL disse bem, foda-se o mercado, temos que salvar vidas, viva o povo brasileiro. É isso aí, Rogério. Ontem, olha que eu vi o tweet do Juliano, tive uma crise de riso, cara. É isso aí, foda-se o mercado, né? Ô, Rogério, quero agradecer demais, viu, que você está com a gente aqui. É, força aí na votação dessa PEC emergencial, aí, que é um absurdo que querem fazer. Os caras estão querendo passar a boiada neoliberal, aproveitando essas migalhas que estão dando para o povo aí. E a gente segue conversando, segue em contato. Vamos ver se a gente marca aí para você acordar cedo aí, para a gente tomar esse café aqui e agora aí articulando toda essa conversa em torno dessa unidade, que eu acho que é essencial, essencial mesmo, e a figura do Lula tem um papel muito importante nisso, né? Para a gente construir uma alternativa aí que, no mínimo, né, recoloque o Brasil de volta num rumo que a gente já estava, né? Que a gente volte a sonhar aí, que a gente saia desse pesadelo que se iniciou aí, desde que o seu conterrâneo Aécio Neves entrou naquele fatídico processo no TSE, né? Obrigado, viu, Rogério? É isso aí, Plino. Viva o Fórum Café, Lula livre e fora Bolsonaro. Grande abraço. É isso aí. Obrigado, então, deputado Rogério Correia. Esteve com a gente aqui, meu conterrâneo mineiro, sempre boa prosa com o Rogério aqui no Fórum Café. Agradecer aqui, novo membro no canal, Denise Cris, obrigado, viu, Denise? Seja bem-vinda aí, você ao canal. E a gente segue aqui, aliás, eu vou terminar o programa, tem muita gente pedindo aqui, eu fiz questão de buscar com uma música aqui que o pessoal está dizendo aqui que provoca emoção, né? E faz nos lembrar onde começou essa caminhada, né? Nunca foi fácil, nunca foi fácil. Mas sempre, como disse bem o Rogério aí, a gente sempre acreditou, né? Sempre teve esperança. E ontem, uma das mensagens, das milhares de mensagens que eu vi no Twitter, dizia que essa decisão do Faxin me provocou, né? Quem colocou falou que me provocou um sentimento que há muito eu não tinha, que era um sentimento de esperança. E é isso que a gente tem que ter, né? Renovar essa
esperança a cada dia, e que começou bem antes, mas que ficou marcado muito por esse clipe aqui. É, às 11h30 hoje tem o Rovai e a Adri De Lorenzo aí com o Fórum 11h30. Deixa eu ver se tem convidados aqui, já anunciados. Com certeza eles estão correndo, vão trazer coisa boa aí. Não tem ainda, mas às 11h30 tem Dri De Lorenzo e o Renato Rovai com o Fórum 11h30. Às 18 horas a Sinara Menezes com o Jornal da Fórum. E às 20 horas o Projeto Como Tá, da Carol Rovai aí, entrevistando a Giovanna Nader. E a gente volta amanhã, às 6h30 da manhã, com mais uma edição do Fórum Café, para a gente se despedir, disparando algumas âncoras aí em relação a essa boa notícia que a gente teve ontem. Fazer brilhar nossa estrela.